Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Bruno da RBCAD e hoje eu gostaria de mostrar para vocês como fazer mapas de kernel no QGIS, né? Os famosos mapas de calor, o heatmap, tá? Então, para quem não sabe, o meu mapa de kernel ele serve para estudar a densidade de pontos, né, numa região. Então, quanto mais próximos os pontos estiverem, maior vai ser a densidade ali, porque kernel em inglês significa núcleo, né? Então, você sempre trabalha com pontos, tá? Então, e o legal do kernel é que ele não fica restrito a limite administrativo, né? Ele vai se comportar conforme a disposição, a localização das ocorrências, tá certo? Então, eu vou ensinar aqui cinco formas de criar um mapa de kernel. A primeira é a mais fácil, né? Que é a função nativa do QGIS. Então, você vai vir aqui na caixa de ferramenta. Ah, antes de explicar, eu estou usando como exemplo aqui algumas ocorrências de acidentes ambientais no estado de São Paulo, né? Se eu clicar com o botão direito aqui, ó, abrir tabela de atributos, eu vou ter 342 feições, né? Então, que vai formar para mim aqui qual tipo de acidente. Então, ele fala ali, ó, colisão, transbordo, extravasamento, né? Etc. Então, eu vou vir aqui no, na caixa de ferramenta, clico aqui na. Vem aqui, ó, processamento, caixa de ferramentas, eu digito aqui. Kernel, tá? Então é a primeira opção aqui, ó, mapa de calor estimativa de densidade kernel. Então, camada de pontos é a camada shape, no caso aqui. Ah, importante, você sempre tem que estar trabalhando com coordenadas planas, tá? Não pode trabalhar com coordenada geográfica. Por quê? Porque você tem que definir o principal atributo, né, do mapa de kernel para o cálculo, que é o raio de pesquisa. Se você definir um raio e esse ponto estiver fora do raio, ele não vai calcular, vai dar um valor nulo, tá? Então aqui o raio é o resultado vai diferenciar bastante do valor que você coloca para o raio, tá? Então quanto maior o valor do raio, mais genérica fica a densidade. Quanto menor o raio, menos genérica ela fica, menor ela fica espacialmente. Então, eu vou escolher aqui um raio de 10 km, tá? No caso, 10 mil metros. Tamanho do pixel, eu vou colocar aqui 100 metros, tá? O método de interpolação, eu vou deixar quártico mesmo, tá certo? E aqui eu vou dar um heatmap, então a camada resultante, vou deixar como um arquivo temporário. Vou executar, olha, ele está gerando. Olha que interessante, ó. Ele gerou, né? Então aqui eu vou aplicar o estilo, né? Vou vir aqui, ó, vou clicar duas vezes, falsa cor. Aqui eu vou deixar nesse tipo aqui, ó, que a gente chama de espectral. Só que eu vou inverter, né? Ou seja, maior concentração vermelho. E aqui eu coloco mínimo real, tá? Aplicar, ok. Olha que interessante, ó. Tá vendo? Então, ó, onde eu tenho a maior, deixa eu habilitar os pontos aqui, ó. Então, onde eu tenho maior aglomeração de pontos, ele fica vermelho, né? Então, quanto mais denso, mais vermelho. Os pontos isolados têm uma densidade baixa, ele fica azul. Reparem que o comando nativo do QGIS, ele não pinta o mapa como um todo, né? Se o ponto estiver fora do raio de pesquisa, ele simplesmente não atribui uma célula, né? Fica dessa forma aqui, fica nulo, tá certo? Então, essa é a primeira ferramenta. A segunda é você usar o próprio comando de ponto para fazer o usar o próprio a própria camada de ponto. Você vem aqui em propriedades e aqui em simbologia você coloca aqui, ó, mapa de calor, tá certo? Aí aqui o gradiente eu vou colocar espectral de novo, só que no caso eu quero inverter, né? E aqui eu ponho o raio, então aqui eu vou definir unidades do mapa, que é em metros, e aqui eu vou colocar 10 mil também, né? É a forma mais fácil de fazer. Eu posso aplicar uma transparência se eu quiser, tá? No caso aqui uma opacidade, mas eu não quero. E aqui você pode escolher a qualidade de renderização, mais rápido ou mais devagar. Vou deixar no meio mesmo. Vou dar um aplicar. Olha que interessante, ó. Tá vendo? O ponto sumiu e aí ele gera o mapa como inteiro. Isso aqui é a forma mais rápida de fazer, tá? Se eu desabilitar aqui, ó, a camada de pontos, ó, pode ver que fica bem, o resultado é o mesmo, né? A diferença é que ele pinta como um todo o mapa, né? Deixa eu aplicar aqui na camada de São Paulo. Só vou deixar aqui
Preenchimento simples, eu vou deixar só contorno. Cadê contorno? Linha simples. Aqui. Pronto, eu vou deixar aqui em cima. Certo? Essa aqui é a forma mais fácil de visualizar. Então eu vou voltar aqui na camada pontos, vou deixar simbologia simples, tá? Então essa é a segunda opção. Aí eu vou renomear aqui como kernel QGIS, vou colocar como nativo, tá? Beleza. Agora vamos para a terceira opção, que é o quê? É a opção do GRASS, tá? Você digita kernel aqui, vai ter esse cara aqui, ó, vkernel raster, tá? Clica duas vezes. Mesma coisa, escolhe a camada de pontos. Raio de pesquisa, eu vou colocar 10.000 também. Aí essas opções são, essas funções são opcionais. Aí aqui, ó, método, a função, eu vou deixar também quadrático, quártico, tá? Aí aqui é importante, no caso aqui, ó, extensão da região, eu vou colocar como calcular a partir da camada do estado de São Paulo. Tamanho da célula, 100, certo? E aí eu dou um executar. Está calculando. Pronto. Olha só, ele calculou, né? Deixou tudo preto. E eu vou aplicar a mesma simbologia. Vem aqui, falsa cor, coloco aqui, inverto a cor, coloco aqui configuração precisão real, aplicar, ok. Ó, veja que o kernel do GRASS também ficou idêntico ao nativo. A diferença é que ele pinta a região toda, né? Independente, ele deixa um efeito mais suave aqui para quando o raio de pesquisa é maior, tá? Certo? Essa aqui é a terceira opção. A quarta opção seria no provedor Saga, tá vendo aqui, ó? Só que ele tem um erro que eu reparei. Quando você clica aqui, você digita kernel, ele tem essa opção aqui, ó, densidade kernel, né? Você clica aqui, ele fala o seguinte, ó, essa versão não é suportada, dá um OK. Aí você coloca aqui a opção acidentes, mas aqui ele obriga você a colocar a população, tá? Esse comando aqui é um comando opcional, tá? Mas no caso aqui não dá a opção de você deixar nenhum, então ele dá erro. A forma de você fazer é usar pelo próprio Saga, tá? Então você vai ter que vir aqui, ó, no botão iniciar, digita Saga. Quando você instala o QGIS, ele já vem, tá? Então você vai abrir ele. Certo? Aí aqui você vai fazer o seguinte, você vai clicar aqui, ó, vai clicar nesse botãozinho aqui do Open, tá certo? E vai filtrar aqui, ó, só pelo shapefile. No caso, eu vou abrir a camada shape do acidentes. Ele vai abrir aqui, né? Se você vir em tool, se você clicar com o botão direito aqui, ó, acidentes, clique em adicionar ao mapa, ó. Quando você clicar aqui, ó, ele já vai adicionar aqui o mapa, tá certo? Aí aqui eu também vou adicionar, vou abrir aqui, vou abrir a camada também de São Paulo. Certo? Ó. Aí eu venho aqui, ó, adicionar ao mapa. Coloco no próprio onde já tá. Pronto, ó. Aí aqui o polígono eu jogo pra. No caso ele ficou para baixo, né? Não tem problema. Ó. Beleza? Aí o que eu venho aqui? Eu venho aqui na opção aqui, ó, Geoprocessing, Find Room Tools. Clico aqui. Aí aqui ele pede para eu digitar o comando que eu quero. Então no caso eu vou digitar kernel, tá? Dou um OK. Ó, ele já achou aqui. Tá vendo? Ó, resultado kernel. Dá um OK. Aí vai abrir aqui, ó, o quadro. Então eu vou escolher aqui a camada do pontos que é acidentes. População, tá vendo? Note 7. No QGIS não dá para você colocar essa opção. Você tem que obrigatoriamente escolher alguma dessas. Algum atributo. Então deixa o Note 7. Raio, que é o raio de pesquisa, eu vou colocar 10.000. Ele pergunta para mim a forma de interpolação, eu quero quártico mesmo, tá? E aí, cell size, tamanho da célula, resolução espacial 100. E aí, só isso aqui já é o suficiente. Dou um OK.
E aí, ó, ele vai gerar aqui, ó, acidentes Kernel. Eu adiciono ao mapa, tá? Eu vou colocar como novo. Olha lá, tá vendo? Ele já gerou, tá? Aí eu venho aqui, clico com o botão direito, salvar com, né? Escolho aqui a opção GeoTIFF e eu vou salvar lá na pasta Downloads mesmo. Vou salvar como kernel underline saga. Pronto. Pronto, voltando aqui pro QRIS, pessoal, eu vou vir aqui clicar no botão. Aí eu venho em raster, clico nesse botão e procuro lá na pasta de downloads a camada aqui que eu kernel saga. Vou abrir, adicionar. Ó, tá vendo? Ele jogar para baixo dos pontos, ó. Aí eu aplico a mesma simbologia, né? Eu venho aqui em falsa cor, deixo nesse padrão, coloco inverter. Aqui eu coloco na configurações, eu coloco precisão real, né? Na verdade não é esse que eu quero não, é o espectral. Espectral, inverte as cores, aplicar. Ok. Deixa eu desabilitar aqui o tá vendo, ó? Ele fica, ó, o Saga, ó, ficou idêntico ao nativo, tá vendo? Aqui também ficou idêntico ao, deixa eu renomear aqui o kernel como do Saga, do Grass, certo? Então aqui já vimos aqui quatro formas de fazer o mapa de kernel. Por último, existe um plugin que, se você vier aqui, ó, um complemento, gerenciar, você pode digitar kernel aqui também, que ele já puxa, tá? Que é esse cara aqui, ó, análise de densidade, tá? Você instala ele, no meu caso já está instalado, eu vou clicar em habilitar. Quando eu habilito, ó, vai aparecer essa caixinha aqui, tá vendo, ó? Ele tem várias opções. A mais simples é esse cara aqui, ó, Styled Heatmap, kernel densidade. Clico aqui, mesma coisa, ó. Então eu escolho aqui, ó, camada do acidente, tamanho da célula 100, raio de procura 10.000, unidade de medida, estou trabalhando com metro, rampa da cor, eu vou escolher aqui, vamos ver se tem, ele já pode colocar aqui opção, tá vendo? Eu vou colocar aqui espectral, ó, forma de interpolação quártica, tá? Interpolação linear, tal, que não interessa. E aí eu vou fazer o seguinte, ó, vou inverter a rampa de cor. E aí eu vou dar um executar. Ó, ele vai gerar também outro mapa de kernel. Olha lá, gerou? Gerou. Tá aqui, ó, como heatmap, tá? Ó, olha que interessante, ó. Tá vendo? Deixa eu desabilitar os outros, ó. Ó. Ele ficou um pouquinho diferente, né? Tá vendo, ó? Mas se você habilitar o Saga, ó, ele ficou com uma densidade maior de pontos, né? Se eu desabilitar o heatmap, ó, tá vendo? Ele ficou um pouco diferente, tá? Então aí são cinco formas de você calcular o um mapa de kernel. O mais fácil que eu acho é você vir aqui no próprio na própria camada de shapefile, né? Clica duas vezes, simbologia, mapa de calor, vem aqui, ó, coloca aqui a rampa que você quer, né? Pede para inverter. Vou colocar aqui no caso metros do mapa, né? Coloco 10.000, dou um aplicar e pronto, né? Fica a forma mais fácil de visualizar. Tá certo? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima.